Olá, desenvolvimento regional é tema até sexta-feira do Seminário Internacional Política Regional no Contexto Global, Situação Atual e Perspectivas. Iniciativas de desenvolvimento regional implementadas pelo Brasil, como arranjos produtivos, projetos de ciência e tecnologia e o próprio Programa de Aceleração do Crescimento, PAC, foram objeto de um estudo realizado pela Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, OCDE, e apresentados no seminário. Durante a abertura do evento, também foi lançada a candidatura brasileira para sediar a Conferência Global Anual da Associação de Estudos Regionais, que é uma instituição científica especializada na pesquisa e difusão de temas relacionados ao desenvolvimento regional. Acompanhe. Excelentíssimo senhor Ronald Hall, diretor da Direção-Geral Regional Europeia. Excelentíssima senhora Ana Lúcia Amorim de Brito, secretária de Gestão Pública do Ministério do Planejamento, excelentíssimo senhor Sérgio Duarte de Castro, secretário de Desenvolvimento Regional do Ministério da Integração Nacional, senhores viceministros, autoridades, senhoras e senhores. É um prazer estar aqui. Eu quero agradecer o convite do Ministério do Planejamento para estar aqui em representação da Delegação da União Europeia. É com enorme prazer que eu participo hoje, em nome da Delegação, nesta ilustre mesa de abertura deste Seminário Internacional sobre a Política Regional, apoiado pela Direção Geral de Política Regional da União Europeia e cofinançado pelo projeto Apoio aos Diálogos Sectoriais União Europeia-Brasil. O trabalho do Brasil e da União Europeia se enquadra na parceria estratégica que a União Europeia e o Brasil estabeleceram em 2007. Esta parceria compreende um ambicioso plano de cooperação que inclui as áreas políticas, económicas, tecnológicas, ambientais e sociais. Bem com a colaboração entre as sociedades civis dos dois lados. Atualmente, temos 31 diálogos mapeados entre o Brasil e a União Europeia sobre os mais diversos temas, que se dão com base em princípios de reciprocidade e complementaridade e visam o intercâmbio de conhecimentos e experiências em áreas de interesse mútuo. Nesse contexto, foi criado o projeto Apoio aos Diálogos Sectoriais União Europeia-Brasil, que tem como objetivo contribuir para o progresso e o aprofundamento da parceria estratégica e das relações bilaterais entre o Brasil e a União Europeia, por meio do apoio ao intercâmbio de conhecimentos técnicos. É coordenado em conjunto pelo Ministério do Planejamento, Orçamento e Gestão, por meio da sua Direção Nacional de Projeto e pela própria Delegação da União Europeia em Brasil. A redução de disparidades regionais é um tema central das políticas internas do Brasil e da União Europeia, que foi previsto tanto na Constituição Federal Brasileira, quanto em seu artigo 3, quanto no Tratado sobre o Funcionamento da União Europeia, em seu artigo 174. Dessa forma, a cooperação para a política regional representa o reconhecimento da convergência desse objetivo e dos desafios comuns para atingi-lo. O Brasil e a União Europeia possuem interesses e problemas semelhantes quanto ao desenvolvimento regional. As desigualdades socioeconômicas dos territórios exigem políticas para gerar oportunidades de desenvolvimento para regiões das 27 unidades federativas brasileiras e dos 27 Estados-membros da União Europeia. As alternativas
superam a tradicional divisão norte-sul em Brasil ou a distinção antigos e novos integrantes da União Europeia, apontando para uma política mais abrangente de desenvolvimento regional. O diálogo entre o Brasil e a União Europeia está fortemente baseado em uma troca de experiências, tomando como modelo de aprendizagem as experiências europeias mais avançadas em coesão e integração regional. E como meu companheiro da Comissão Europeia falou, a União Europeia tem uma larga história de política regional. Tenho certeza que eventos... O diretor da Direção Geral de Política Regional, o Sr. Hall, terá amanhã a oportunidade, como ele já falou, de fazer uma apresentação abrangente sobre a política regional da União Europeia. Tenho certeza que eventos como o de hoje geram muitos frutos, nos ajudando a refletir sobre como operacionalizar uma cooperação internacional nesta área e intensifica as trocas de experiências. Resta-me unicamente agradecer a presença de todos vocês e desejar a todos um proveitoso e muito exitoso seminário. Muito obrigado pela sua atenção. Passamos a palavra à senhora Ana Lúcia Amorim de Brito. Senhor secretário Sérgio Duarte de Castro, em nome de quem cumprimento todas as autoridades presentes, meus colegas de mesa, caros dirigentes públicos, servidores e especialistas que participam desse seminário internacional. É uma honra para mim, como secretária de Gestão Pública, participar da abertura deste evento que trará de forma ampla o contexto atual, as questões estratégicas e as experiências nacionais e internacionais em política regional. O tema desse seminário, a política regional, ganhou importância e visibilidade com as mudanças trazidas pela globalização. No âmbito dos mercados, estamos diante de novas estruturas produtivas e configurações do espaço geográfico, impulsionadas pelo grande dinamismo e flexibilidade de atuação das empresas. As capacidades criativas locais e a diversidade cultural são potenciais extraordinários a serem aproveitados por políticas, projetos e iniciativas de desenvolvimento regional, alinhados, é claro, com estratégias de desenvolvimento sustentável e com inclusão social. No Brasil, a reestruturação produtiva se deu ao mesmo tempo em que fizemos a transição para o regime democrático, acompanhada de profundas mudanças na arquitetura política e institucional do Estado e da administração pública. A Constituição de 88 inaugurou, para nós, um novo federalismo, cuja consolidação tem sido uma das mais importantes tarefas da agenda de redemocratização em nosso país. Esta agenda coloca alguns desafios para a administração pública. Enfrentamos os problemas e as dificuldades de coordenação da ação governamental e de gestão compartilhada dos serviços públicos, tendo como referência um bom atendimento ao cidadão e o equacionamento de problemas sociais e econômicos. Temos avanços promissores na cooperação entre União, Estados e municípios. A convergência entre políticas de disseminação de inovações e compartilhamento de experiências bem-sucedidas são evidências de um processo de construção de um sistema baseado na colaboração entre os entes federativos. No que tange à administração pública, trata-se de buscar arranjos institucionais e de organização voltados para a prestação do serviço ao cidadão, com a qualidade e abrangência universal necessárias. Nesse contexto, as políticas regionais abrem espaços importantíssimos para a implementação de soluções avançadas em gestão pública, na forma de modelos, tecnologias, metodologias e instrumentos que fortaleçam a atuação do Estado e viabilizem os resultados. Salientamos os avanços que, nos últimos anos, resultaram na proliferação de iniciativas de cooperação em nível subregional,
particularmente no campo da organização e da gestão da administração pública. Em muitos estados da nossa federação, constatamos processos de construção institucional e de inovação no planejamento regional. Há inovações notáveis na organização e gestão de serviços em formatos de colaboração entre os entes federados, em muitos casos com a incorporação de participação social aos processos de formulação das políticas regionais. Uma outra frente importante de experiências inovadoras tem sido a construção de sistemas e indicadores de monitoramento e avaliação da ação governamental. Temos, assim, uma discussão em torno de uma nova política de desenvolvimento regional e é um momento importante na construção da trajetória de desenvolvimento sustentável. Essa trajetória está se delineando a partir da retomada do crescimento econômico do nosso país e dos investimentos públicos. Gostaria de registrar nossa satisfação nesse contexto com a presença do Ministério do Planejamento, Orçamento e Gestão neste evento, particularmente na disseminação de pesquisas que apoiamos realizamos com a Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, a OCDE, e com a Comunidade Europeia. Com a OCDE, nós apoiamos a realização de um estudo de análise comparada dos mecanismos de incorporação do componente territorial na formulação e implementação das políticas públicas em nível internacional. Com a Comunidade Europeia, buscamos inspiração na rica experiência de desenvolvimento regional dos países daquele continente. A Secretaria de Gestão Pública do Ministério do Planejamento tem apoiado fortemente o intercâmbio de experiências por meio do projeto Apoio aos Diálogos Setoriais União Europeia-Brasil. Desde o nascimento deste projeto, em 2009, a parceria estratégica com o Ministério da Integração Nacional viabilizou a realização de estudos, eventos e visitas técnicas para intercâmbio em temas de ponta para a área do desenvolvimento regional, tais como a coesão territorial e governança, o acompanhamento e avaliação interinstitucional e os esquemas de cooperação entre regiões, inclusive a cooperação transfronteiriça. Realizamos, desde então, 30 ações. Essas ações têm sido apontadas tanto pelo governo brasileiro como pela comunidade europeia como muito bem-sucedidas, não somente por fortalecer a parceria bilateral, mas também por agregar diversos atores nessa parceria, como o Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio, o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, o Tribunal de Contas da União, Controladoria Geral da União e o Ministério do Desenvolvimento Social. Então, é a articulação governamental que trabalhando com todos os órgãos juntos e gerando os resultados. Temos certeza que os 3 dias intensos de atividades que estamos iniciando nesta tarde resultarão em importantes contribuições para a renovação da política de desenvolvimento regional no governo federal. E, por isso, eu desejo a todos uma ótima jornada de trabalho e que vocês sejam muito bem-sucedidos e possamos crescer mais ainda no desenvolvimento das nossas políticas regionais. Muito obrigada. Senhoras e senhores, com a palavra o senhor Sérgio Duarte de Castro. Gostaria de cumprimentar o senhor Ronald Hall, diretor da Direção-Geral para a Política Regional Europeia, o senhor Juan Vitor Monfort, encarregado de negócios da Delegação da União Europeia, a secretária Ana Lúcia Morim, da Secretaria de Gestão Pública do Ministério do Planejamento, os senhores vice-ministros, autoridades de diversos países latino-americanos que nos prestigiam nesse seminário, especialistas internacionais, especialistas nacionais, professores, participantes dessa semana de desenvolvimento regional que nós estamos promovendo. Estamos promovendo esse seminário internacional juntamente com 2 grandes eventos, a primeira Conferência Nacional de Desenvolvimento Regional e também com a terceira Conferência de Desenvolvimento do IPEA. Consideramos da mais alta importância a realização desse seminário internacional no bojo desses 2
eventos, né, especialmente da nossa Conferência Nacional de Desenvolvimento Regional, conferência que, a partir de um amplo processo de mobilização do país, pretende apresentar uma nova política nacional de desenvolvimento regional. O Brasil elaborou pela primeira vez na sua história uma política de caráter nacional de desenvolvimento regional no ano de 2003, 2004, juntamente com toda uma movimentação do Estado brasileiro de retomada do planejamento, da visão de longo prazo na política brasileira, com diversos planos nacionais importantes em várias áreas. O país avançou muito nessa última década com essa política, dentro da sua política, estrito senso, de desenvolvimento regional, né, com números como nós saltamos de 2 bilhões dos desembolsos, por exemplo, dos nossos fundos setoriais em 2003, para mais de 23 bilhões agora em 2012. Nós financiarizamos o Fundo Nacional de Desenvolvimento Econômico do Norte, o Fundo de Desenvolvimento, Nacional de Desenvolvimento Econômico do Nordeste, criamos recentemente o FDCO, o Fundo de Desenvolvimento do Centro-Oeste, 3 novos fundos voltados para a infraestrutura, fundos que, a partir do seu processo de financiarização, deverão, nos próximos anos, ter um funding quase tão importante quanto os atuais fundos constitucionais. Recriamos a SUDENE, a SUDECO, a SUDAM, várias ações muito importantes na área específica do desenvolvimento regional e, além disso, um conjunto de políticas públicas, seja no campo da infraestrutura, seja no campo das políticas sociais, que tiveram forte impacto regional. No campo da infraestrutura, nós temos aí o Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC, que tem realizado nos seus investimentos um investimento proporcionalmente maior nos espaços menos desenvolvidos no país, um programa que traz obras há muito esperadas pela sociedade brasileira de grande impacto regional, como Ferrovia Norte-Sul, Ferrovia Leste-Oeste, Ferrovia Trans-Nordestina, a transposição do Rio São Francisco. São grandes obras com um forte impacto regional. Tivemos uma ação de apoio, estruturação de arranjos produtivos locais, identificando o potencial de desenvolvimento de cada uma das suas regiões. São centenas e centenas de arranjos apoiados em todo o país, mas especialmente a política social desenvolvida pelo governo nessa última década, ao reduzir fortemente a pobreza no Brasil, ao permitir uma importante mobilidade social, fez com que essas regiões, exatamente as regiões mais pobres, que concentram a maior parte da população de menor renda no Brasil, pudesse ter, juntamente com os investimentos em infraestrutura, um dinamismo econômico superior à média nacional, de tal forma que, nessa última década, o Brasil conseguiu não só reduzir de maneira importante as suas desigualdades no campo social, como também obteve uma redução significativa das suas desigualdades no campo regional. Nós sabemos que esse avanço ainda é muito limitado. O Brasil continua entre os países mais desiguais do mundo, tanto social quanto regionalmente. O PIB per capita do Nordeste brasileiro é cerca de 47% do PIB per capita nacional, 1/3 do PIB per capita de São Paulo. A renda per capita do Distrito Federal é 8,6 vezes maior do que a renda per capita do Piauí. Então, os desafios nesse campo, no avanço regional no Brasil, ainda são muito grandes e exigem medidas de maior fôlego, medidas que superem entraves que a política regional ainda enfrenta para dar um salto maior no sentido de um equilíbrio maior entre as regiões brasileiras, especialmente no que se refere à constituição de um Fundo Nacional de Desenvolvimento que nos permita atuar, de fato, em todo o país, um sistema de governança que permita articular as diversas políticas setoriais, políticas tão importantes desenvolvidas pelo governo brasileiro no momento, mas que precisam ser coordenadas a partir de uma lógica do território, com uma parceria também muito importante com os estados, num grande esforço
federativo para que, na próxima década, nós possamos dar um salto de qualidade efetivamente no que se refere às desigualdades regionais no país. Nesse momento de enfrentar esses desafios, de discutir essa nova política, a participação, a discussão das experiências internacionais, né, que podem iluminar, contribuir com esse processo de elaboração de uma nova política. Esse é o objetivo desse seminário que nós estamos realizando aqui hoje e dando consequência a uma parceria muito rica que nós já temos de algum tempo. Ronald Hall já se referiu aqui também, a nossa secretária. Quer dizer, o Ministério da Integração Nacional foi um dos pioneiros no programa de diálogos setoriais do governo federal, firmando em 2007 uma parceria com a União Europeia, através do DGRES, uma parceria que tem sido extremamente rica, extremamente proveitosa, com um grande número de ações que já foram aqui mencionadas, todas elas de muito sucesso. É uma troca de experiências e que nos aproximou também de instituições como a OCDE, o Eurosocial, e que tem permitido uma colaboração bastante importante com a experiência europeia. Estamos aprofundando também, e esse é um dos objetivos importantes desse seminário, as nossas parcerias no âmbito da América Latina. Já temos uma parceria antiga com a CEPAL, especialmente com o ILPS, mas estamos trabalhando na aproximação com os nossos parceiros da América Latina. Esse ressurgimento da política regional que nós observamos no Brasil não acontece só no Brasil, acontece no conjunto da América Latina. Os diversos países latino-americanos vêm fazendo um esforço grande de reestruturar os seus sistemas de planejamento, de pensar seus projetos nacionais, e pensar os seus projetos nacionais com a questão regional, territorial, também como um componente importante dessa política. Nos une também com a América Latina esse esforço de pensar e construir um novo modelo de crescimento, um modelo inclusivo, um modelo onde, nesse mundo que nós vivemos hoje, que é um mundo de globalização, onde a tendência geral é uma tendência de concentração da riqueza, né, tanto internamente entre os países, como a diferença entre os países. Todos os indicadores mostram claramente nisso. Quer dizer, o Brasil está na contramão, digamos, do mundo, no bom sentido, nesse caso. Nós somos um dos únicos países do mundo que na última década conseguimos crescer reduzindo desigualdades. Mas não estamos sozinhos nesse movimento, nessa busca de um novo projeto. A América Latina, que assim como o Brasil, convive também com indicadores em geral muito importantes de desigualdade social e regional, vem também, na maior parte dos seus países, com trajetória semelhante. A América Latina como um todo, a CEPAL acaba de lançar um documento sobre a política regional na América Latina, onde os indicadores mostram que a maior parte dos países latino-americanos, assim como o Brasil, vem numa trajetória de redução das suas desigualdades e no seu processo de crescimento. Então, aqui, esse seminário também, com a presença maciça de países, de diversos países da América Latina, com seus, não só especialistas da área acadêmica, mas representantes de ministérios do planejamento, das áreas dos governos desses países que estão trabalhando sobre a temática, é um outro componente importante desse seminário. A última sessão do seminário internacional deverá ser um encontro que já é uma reunião que já é o resultado, o desdobramento de uma primeira reunião que realizamos em Santiago, na sede da CEPAL, no sentido de criarmos uma rede latino-americana de desenvolvimento regional, exatamente envolvendo esse conjunto de países. Então, por tudo isso, eu acho que esse seminário é muito importante. Nós acreditamos que os seus resultados vão contribuir decisivamente para a elaboração dessa nossa nova política, e eu gostaria de desejar um bom seminário a todos nós. Muito obrigado. Para o lançamento da candidatura do Brasil para sediar a Conferência Global da Regional Studies Association, convidamos agora à mesa a senhora Sally Hardy, presidente da Regional Studies Association, RSA. Sally Hardy é diretora executiva da Associação de Estudos Regionais, RSA. Antes de ingressar na associação, atuou no Conselho de Fundos e Pesquisas
para Ciências Sociais do Reino Unido. Ela é geógrafa e está na direção da Associação de Estudos Regionais há 25 anos e foi responsável pela projeção desta em nível internacional. Convidamos para que a acompanhe à mesa o senhor Marco Croco, embaixador da RSA no Brasil e professor de Ciências Econômicas da Universidade Federal de Minas Gerais, UFMG. Ele concluiu o doutorado em Economia pela Universidade de Londres em 1999. Atualmente é professor titular do Departamento de Economia da Universidade Federal de Minas Gerais. Além de suas atividades acadêmicas, Marco Croco é atualmente o embaixador da Regional Studies Association para o Brasil e presidente da Fundação de Desenvolvimento da Pesquisa, Fundep, vinculada à UFMG. Senhoras e senhores, com a palavra, o senhor Marco Croco. Inicialmente, eu queria agradecer ao Ministério a oportunidade de estar aqui e estar apresentando um pouco o trabalho da Regional Studies, que a Sally, que é a diretora executiva da Regional Studies, vai falar aqui nesse momento. Eu queria ressaltar que essa é uma iniciativa de uma associação acadêmica que, como a Sally vai mostrar, procura não só desenvolver trabalhos acadêmicos, mas principalmente atuar na parceria com os policymakers, na disseminação do conhecimento e na interação entre universidade, geração de conhecimento e o trabalho de política de desenvolvimento regional efetivamente. Nós estamos aqui oficialmente lançando a candidatura que vai ser decidida, não sei quando ainda, a Célia não disse, mas brevemente, a candidatura do Brasil para sediar um encontro global da Regional Studies no Brasil ano que vem. O Ministério, eu agradeço aqui de antemão, o secretário Sérgio está aqui, Paulo Pitanga, Laís, o povo todo que tem dado muita força à nossa iniciativa de trazer um encontro que é um dos maiores encontros de economia regional no mundo, para poder trazer ele justamente para o Brasil, justamente no momento onde, como o Sérgio já deixou claro aqui, o secretário Sérgio, a política regional está voltando em evidência, e eu acho que tem muito significado se a gente conseguir que essa candidatura, de fato, seja apoiada e aprovada pela Board da Regional Studies no Brasil, internacional. Bom, eu vou deixar com a Sally. Agora, eu só queria agradecer, como embaixador, como representante da Regional Studies aqui no Brasil, deixar claro o agradecimento ao Ministério, mais uma vez, e à cooperação. E espero, quando está ali o Deplar, na verdade, não é só o Deplar, a sessão da Regional Studies também colaborou aqui, eu espero que a gente tenha colaborado e espero estreitar essa parceria nos próximos anos. Então, obrigado. Só isso. I want to begin by thanking you so much for inviting me to come here. This time last week, I was walking home from work through drifting snow. So it's absolutely fantastic to be in this. Trabalhando de casa e com muita neve, então estou muito feliz de estar aqui nessa clima calorosa e nessa cidade. Vocês podem estar imaginando qual é o interesse relevante. Nossos desafios regionais com relação ao crescimento regional, para lidar com a disparidade regional. O que eu vou sugerir é que nós temos de aprender muito um com o outro, que nós vamos. Vocês podem se beneficiar muito com as lições dolorosas que tivemos na Europa. Inclusive, no aprendizado, na importância Não estou conseguindo. Estou muito feliz para poder fazer isso. Uma concordância tem sido alcançada entre a Associação de Estudos Regionais para trabalhar juntos neste conferência muito importante. Também estaremos trabalhando junto com os colegas acadêmicos do Brasil, inclusive professor Marco Croco. O nosso evento conjunto será
a terceira conferência global da nossa associação. A primeira foi feita em Beijing e a próxima será este ano em Los Angeles. O evento brasileiro será o primeiro na América Latina. Eu não posso dizer agora a configuração deste evento, ainda estamos planejando. Mas nessa apresentação eu quero pedir o apoio e ajuda de cada um de vocês. Quero começar falando sobre a minha mensagem principal, que tem a ver com a nossa crença em eventos como esse para construir redes, para compartilhar ideias e para influir na política regional. Isso mostra o nosso compromisso com conhecimento, e temos feito isso por mais de 50 anos. Esse slide mostra as coisas que eu vou falar dentro da minha apresentação, a troca de conhecimento que faz parte da nossa associação, debates regionais em outras partes do mundo. Eu vou mostrar como isso tem sido bem sucedido, as nossas parcerias, e mostrar como isso funciona. E, finalmente, vou falar sobre inovação. Aqui nessa citação, James Hopkins está falando sobre desenvolvimento de associações. Eu não vou ler tudo isso, mas no trabalho dele, Hopkins usa outros sociólogos econômicos para falar sobre como a RCA está linkando e vinculando lacunas de conhecimento feitas através dos acadêmicos e outros usuários da pesquisa acadêmica. Então, o que nós entendemos com a troca de conhecimento? O que nós estamos tentando alcançar na conferência e através do trabalho no Brasil? Usamos isso como pontos de referência. Eu só vou mencionar dois deles. A transferência de conhecimento é um exercício de uma mão que tem a ver com exercícios que vão além do acadêmico. Tem mais a ver com treinamento e formação. Estamos bem mais interessados na troca de conhecimento, porque é mais dinâmico, é uma troca de duas mãos, uma troca de informações no que envolve dar e receber informações que são relacionadas à atividade de pesquisa, e tem muitas diferenças que vão além do mundo da academia, e tem muito impacto na inovação para gerar novas práticas e políticas e percepções públicas. Então, RSA, na sua política, tem a ver com essa citação, que é promover a educação no campo de estudos regionais através da troca de ideias para disseminar a pesquisa. E esse compromisso está refletido em todas as nossas ações e políticas. Nós temos um membro que é o consultor regional do Departamento de Assuntos Econômicos e Sociais. Nós temos outros membros que participam da União Europeia e das Nações Unidas. Todos eles são formadores de políticas. Tem outra mesa de diretoria que envolve Academia IBM, que trabalha com pequenas cidades. Trabalhamos com a OECD e outras organizações, como o Banco Mundial. Todas essas organizações estão se juntando e vamos fazer a pergunta para eles, para pensarem sobre a política internacional, identificar quais são as perguntas principais para a pesquisa acadêmica. Queremos estabelecer uma comitiva para trabalhar a identificar quais são os desafios deste trabalho. Então, como podemos engajar a política? Bem, tem várias respostas a essa pergunta. Primeiramente, é como nós vamos responder às consultas. Tivemos consultas nos últimos 3 anos.
sobre o desenvolvimento de indicadores para desenvolvimento regional, também a contribuição de empreendimentos locais. Nós também temos eventos de política que são muito interessantes. Em março de 2012, tivemos uma reunião sobre linha de trem de alta velocidade. Dentro deste evento, tínhamos duas vistas contrárias sobre como um trabalho sobre esse iria afetar o desenvolvimento regional. Esse seminário foi muito divulgado pela imprensa, e a cidade de Birmingham depois implementou essa linha de trem. Também nos engajamos através de publicações educacionais, e isso traz a pesquisa acadêmica. Dentro do folder que nós já produzimos, o futuro de política regional, é um estudo sobre como melhorar as indústrias da cidade de Phoenix. Abordou temas como construir regiões industriais, como engajar a universidade dentro do mercado de trabalho naquela região. Agora vamos falar sobre como os estudos regionais conectam com os debates regionais. A conexão tem a ver... Nós realizamos uma conferência para tratar do desenvolvimento e falamos do efeito de coesão. Esse relatório é publicado a cada 3 anos, ele revê a coesão territorial, econômica e social e trata de disparidades regionais e sobre como a União Europeia trabalha com essa questão e também trabalha sobre o futuro das políticas de coesão, que vai começar a partir de 2014. Começamos isso em 2011, e com uma agenda de troca de conhecimentos. E tivemos uma plateia misturada com acadêmicos, formuladores de políticas e diretores dos países membros, dirigentes dos países membros. Se nós fomos bem-sucedidos ou não, acreditamos que sim, com relação a essa troca de conhecimento. Pois depois surgiram várias publicações e edições especiais em cadernos acadêmicos. E também, o que é importante, ele ampliou o acesso ao conhecimento e a compreensão desses diferentes grupos e ajudou no desenvolvimento de redes. Uma importante rede que foi criada e que é financiada por RSA trata sobre a efetividade dessas políticas de coesão. Este grupo internacional se reuniu 4 vezes com plateias diferentes e tratando de questões como parcerias e governos para ter um espaço de intervenção, para desenvolver também novos ferramentas e para ter políticas mais voltadas a resultados, levando-se em consideração as especificidades de cada lugar. E muitas das políticas foram, e essas reuniões foram realizadas em diferentes locais na União Europeia. Esse é um mapa da filiação, então nossa conexão com o debate regional não é centralizado. Muitas das nossas atividades são lideradas por nossos membros. O mapa mostra que nossa filiação é global, e eu diria que está crescendo fortemente. E essa filiação cresceu em 56% desde 2007. Nós acreditamos que esse aumento se deve a 3 coisas. Nosso envolvimento com as políticas, que dá aos nossos membros uma voz, o que é muito importante, pois nós estamos tratando de questões relevantes, e também a importância de cada um dos territórios dos quais as pessoas fazem parte. Vou falar um pouco disso depois. E, por fim, o suporte e financiamento de pesquisa, em particular, para pesquisadores iniciantes e para centros de pesquisa. Nós financiamos 41 redes de pesquisa nos últimos 5 anos.
Nossos membros tiveram muitas, muitas oportunidades para afiliação. Temos aqui um slide que mostra a afiliação por disciplina. Isso ilustra o caráter multidisciplinar de nossos membros. E isso fortalece o nosso poder de lidar com os desafios regionais. E os nossos membros tratam de políticas regionais através de nossas redes. Nós temos 6 divisões internacionais, algumas delas cobrem vários países. Temos embaixadores representando 41 países, incluindo o Brasil. E nós logo vamos lançar um plano para ter presença na China. E estamos fortalecendo nossa presença nos Estados Unidos. Agora vamos falar um pouco sobre a nossa abordagem com relação às conferências, para falar sobre como nós podemos organizar o evento com você. E a origem da palavra reunião é trazer, deixar as pessoas juntos. E nós convidamos os participantes em... Tivemos um evento em Holanda, em Beijing, na China, e nosso evento atraiu mais de 1.000 pessoas, e mais de 50 artigos foram publicados, e várias oficinas e sessões especiais foram realizadas. Nossas conferências são realmente internacionais, pessoas de 42 países participaram na Holanda, e de 49 países participaram em Beijing. Esse padrão, com certeza, se replicará na Conferência do Brasil. E para muitos visitantes, vai ser a primeira vez que vêm ao Brasil. Esse mapa mostra onde as nossas associações estão organizam eventos internacionais, de âmbito internacional. Nossas conferências têm diversas formas. Devo antecipar que o evento brasileiro vai ocorrer em 3 dias e vai incorporar diferentes sessões, incluindo mesas redondas e oficinas, e vai se concentrar em diferentes questões. Algumas delas vão se concentrar no caso brasileiro, outras vão tratar de questões de outras partes do mundo, e algumas vão ter um viés mais teórico e metodológico. E questões podem incluir urbanização, política territorial, migração, monitoramento de avaliação, estudos fronteiriços e transfronteiriços. Vou falar um pouco sobre as nossas parcerias ricas. Isso também é muito importante nessa parceria com DG Regio e outros colegas da comitê. E acredito que vocês têm comitês assim como no Brasil também. Então, todo ano, nós temos uma semana em Bruxelas e trazemos 6.000 participantes e falamos sobre as melhores práticas e temos debates e painéis com os especialistas regionais. A universidade organiza conferências para testar novas ideias. Nós trabalhamos junto com essa universidade desde 2009 e este ano fomos apontados como o parceiro principal da universidade. Nós participamos em todas as sessões. No passado, nós trabalhamos com assuntos como ideias para cidades, respostas a crises econômicas, especialização e resiliência regional. Os tópicos para esse ano incluem empreendedorismo, política industrial e finanças regionais. Trabalhamos durante todo o ano com as nossos colegas, estamos comprometidos com as ideias e metas de cada um. Agora eu vou falar um pouquinho sobre inclusividade e inovação. Uma forma de apoiar a inclusão é fazer tudo mais acessível. Um membro nos apontou a diminuir o custo de fazer parte dessa associação.
Então, nós vamos basear o preço no PIB daquela região. Assim, nós dividimos o mundo em 4 diferentes setores. Nós temos uma região, banda B, que o Brasil faz parte. Temos outra tabela que mostra os indivíduos como tipos. Em um evento que nós realizamos nos Estados Unidos, o público, como você pode ver nesse o público era de uma idade bastante avançada, mas não é o caso aqui no Brasil. Eu vou falar um pouco mais sobre RSA Inovação. Nós temos quase 50 anos, mas não temos hábitos arraigados. E acredito que temos que mudar, fazer eventos diferentes do que temos feito. Tínhamos alguns eventos que são mais seletivos, os eventos vão ser feitos a cada pessoa. Vamos procurar os grandes pensadores, vamos procurar também políticos, vamos tratar de desigualdade, migração e adaptação a mudanças climáticas. Estamos trabalhando com os editores de nossos jornais acadêmicos para que isso alcance a maior número de pessoas possível. E eu espero que nosso evento traga um número de pesquisas e colaborações. Como parte dessa conferência, nós também vamos tratar do uso de novas mídias e dos diferentes tipos de viagens a campo e masterclasses. E agora eu vou falar um pouco do porquê essa conferência é tão importante para nós. Essa conferência não é apenas uma atividade plana para entregar artigos para a plateia. Uma conferência bem organizada é algo vivo e orgânico e bem organizado. É algo que motiva as pessoas a pensarem, levantarem novas perguntas. Nós queremos envolver a participação de vocês, queremos tratar também de questões específicas a cada território. Na última edição dessa revista, nós nos concentramos no BRIC, com um artigo sobre o Brasil escrito por Croco. Eu tenho algumas cópias aqui. Eu gostaria de saber mais sobre o seu Plano Nacional de Desenvolvimento Nacional e como você trata da questão da disparidade regional e sobre programas sociais como Bolsa Família. Então, qual é o seu papel aqui? Participe, sugere assuntos que devemos tratar, participe nas conferências. Mostre seu artigo específico sobre as suas regiões. Fale com os palestrantes. Por favor, se envolva nesse evento importante. Você pode pensar até em se juntar à RSA. Vocês podem participar da banda B. E, por fim, não é apenas trabalho. Nós também sabemos nos divertir de vez em quando. Nossas conferências têm uma reputação de ter boa organização. Nós procuramos fazer a diferença em tudo que fazemos. Nós acreditamos em relações duradouras com nossos membros. E temos tanto prazer em trabalhar com vocês na Conferência Global de 2014 e esperamos com ansiedade em fazer novos amigos aqui. Muito obrigado. Você acompanhou a reapresentação da abertura do Seminário Internacional Política Regional no Contexto Global, Situação Atual e Perspectivas. Iniciativas de desenvolvimento regional implementadas pelo Brasil, como arranjos produtivos, projetos de ciência e tecnologia e o próprio Programa de Aceleração do Crescimento, PAC, foram apresentados como exemplos de sucesso. Durante a abertura do seminário, foi lançada a candidatura brasileira para sediar a Conferência Global Anual da Associação de Estudos Regionais, que é uma instituição científica especializada na pesquisa e difusão de temas relacionados ao desenvolvimento regional. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.